Bom, prometo que serei breve, mas é um registro importante que deve ser feito. Acho que, acima de tudo, o seminário de hoje ele atinge exatamente o objetivo que todos os seminários de IBRAC pretendem ter. Uma discussão técnica, equilibrada, de alto nível, honesta, respeitosa e não fugindo de forma alguma de posições contrárias. Porque é para isso que a gente está aqui. Porque é esse debate que permite um intercâmbio honesto de ideias e um avanço institucional que é benéfico, no fim das contas, para todos os atores daqui, para os administrados, para a administração, para a economia e para o país. E digo isso, eu estou particularmente contente, sinto uma enorme gratificação por este seminário de hoje, que eu acho que foi o do seminário dos últimos três, em que a gente conseguiu aprofundar realmente o nível de debate com a participação de todos. Esse é um primeiro registro muito importante. E aí eu aproveito para agradecer a presença dos proponentes, dos moderadores, dos palestrantes, muitos que vieram de outras regiões do Brasil e do mundo, especificamente para o seminário, porque é justamente a presença de todos e do público que permite esse intercâmbio tão direto e tão intenso de ideias. Acho que no seminário de hoje, nós começamos vendo uma situação difícil do nosso sistema multilateral, uma situação que, fazendo uma síntese extrema, é difícil a ponto de não vermos alguma perspectiva. Né? Então, veja que situação difícil para um país que pretende, espero que continue pretendendo, após as eleições, se integrar mais nas cadeias globais de valor para impulsionar o seu crescimento a longo prazo, sempre preservando de forma firme os instrumentos de defesa comercial que tão importantes são para essa integração. Agora, é um contexto externo difícil, é um contexto interno político difícil, mas devo dizer que as nossas autoridades conseguem, têm conseguido se insular, pelo menos essa é a minha opinião, não tenho dúvidas em dizer que é a opinião também do IBRAC, desse contexto tão difícil e fazer o seu trabalho de forma técnica e cuidadosa, o que traz um conforto enorme para nós administrados. Passamos também por uma discussão muito, muito interessante com a presença de todas as autoridades presentes, né, de barreiras técnicas e sanitárias, e terminamos com um painel que eu acho que faz muito tempo que eu não via, né, porque temos autoridades governamentais com visões de alguns aspectos de antidumping e interesse público, em alguns aspectos, em alguns ângulos díspares, mas, e aqui eu me aventuro a chegar a algumas conclusões, embora tenhamos ouvido posições díspares, eu acho que o mais importante de hoje é que ouvimos conclusões similares. Doutor Adriano, doutor Fernando, por favor, sejam críticos com o que eu vou dizer. Mas, pelo que eu entendi do nosso painel de hoje, chegamos a 5 conclusões harmônicas entre o MDIC e o Ministério da Fazenda, que certamente também decorrem de diálogos que eles têm fora do nosso seminário, muito mais aprofundados, muito mais importantes. Conclusão número 1. Direitos antidumping são legítimos, lícitos e importantes para o nosso país, incontestável. Conclusão número 2, a política antidumping não é responsável por eventual protecionismo brasileiro. Conclusão número 3, a análise de interesse público é útil e é importante para o nosso país. De fato, são poucos países que se utilizam dessa análise, mas eu acho que isso faz, especialmente a sua institucionalização, faz com que o nosso país tenha uma legislação de ponta. 4, a análise de interesse público é feita em poucos casos. 5, ambos consideram que ela deve ser
preferencialmente, e aí eu me aventuraria a dizer, especialmente em casos em que você tem antagonismo entre indústrias, a jusante e a montante, ser feitas dentro de um contexto do procedimento já institucionalizado do GTIP. Eu acho que essas cinco conclusões fecham com chave. E aí, por favor, doutor Fernando, doutor Adriano, alguma ressalva? Eu acho que essas conclusões fecham com chave de ouro o nosso seminário, e eu sinto que realmente o IBRAC atinge o seu objetivo de fomentar debates buscando ao crescimento e a uma harmonização institucional do país. Com isso, mais uma vez, o meu sincero agradecimento a todos. Eu acho que foi um dia com discussões densas, técnicas e, acima de tudo, gratificantes, e eu aventuraria me dizer que muito prazerosas para nós, praticantes da área. E, com isso, eu faria um último agradecimento especial ao presidente do IBRAC, Dr. Márcio Bueno, que está aqui para fazer o encerramento do evento, a quem passo a palavra, e eu agradeço por seu firme, constante e incondicional apoio à Diretoria de Comércio Internacional e a todas as diretorias do IBRAC e à sua exemplar liderança. Muito obrigado, boa tarde a todos, e depois vamos ter o nosso coquetel tradicional. Eu cheguei só no final e acabei de tomar uma bronca da professora Vera, então acabei perdendo uma parte dos debates e as palestras, mas recebi reportes ao longo do dia e todos foram muito elogiosos ao evento, e do que eu pude ver aqui no último painel, realmente foi excelente. Acho que um comércio internacional livre e justo está, obviamente, na ordem do dia, e, na verdade, não saiu da ordem do dia. Uma economia globalizada e cada vez mais digital, ela acaba eliminando as fronteiras e propiciando uma troca entre os países. E aí a importância de um evento como esse, que traz os principais atores que pensam e aplicam as regras, autoridades, acadêmicos, profissionais, representantes da iniciativa privada. E acho que o fruto disso é esse debate aberto que nós tivemos aqui hoje, e propositivo, produtivo, que traz ideias e propostas concretas para lidar com os problemas. Nada disso é surpresa, e eu digo isso porque por dois importantíssimos motivos. O primeiro, por conta das pessoas, né, do empenho e da capacitação das pessoas. Acho que o diretor Francisco Negrão é exatamente um exemplo disso, de dedicação ao trabalho institucional do IBRAC. Com ele, obviamente, também os membros e os coordenadores do Comitê de Comércio Internacional. E queria fazer, obviamente, também uma merecida reconhecimento e parabenização e agradecimento a todos aqueles que participaram desse processo que foi instituído pelo IBRAC de seleção de painéis por meio de um blind review, que eu tenho certeza que é outro componente que eu ia mencionar, que leva a uma qualidade do evento crescente, onde, mais do que escolher as pessoas, nós escolhemos propostas de discussão e temas e abordagens desses temas. E, portanto, queria parabenizar e agradecer a todos os que participaram, desde os proponentes e moderadores, e que faço o registro na pessoa do René, bem como aqueles que participaram da seleção, e sei que é um trabalho duríssimo selecionar algumas dentre tantas excelentes propostas. Também, obviamente, não apenas os proponentes que tiveram, que foram selecionados, mas todos aqueles que se empenharam nesse processo. E os palestrantes, e aqui faço na pessoa do Adriano, do Fernando e da professora Michele. Bom, eu vou ser bem rápido, poderia falar muito mais, mas o importante é fazer esse agradecimento geral aos nossos patrocinadores,
a nossa apoiadora, a Confederação Nacional da Indústria, e convidar agora vocês para o lançamento do livro da professora Michelle, acompanhado de um coquetel também. Muito obrigado. Encerrado.